O vencedor do Nobel de Literatura, o chinês Mo Yan, disse nesta sexta-feira que o prêmio é um reconhecimento à contribuição dele para o mundo literário e não à política. Foi uma resposta às críticas de dissidentes que não aceitam a proximidade de Mo Yan com as autoridades comunistas da China. Alguns dizem que, por eu ter uma relação próxima com o Partido Comunista, eu não deveria ter recebido o prêmio. Isso não é um argumento convincente. Mo Yan defendeu a libertação do vencedor do Nobel da Paz em 2010, o ativista Liu Xiaobo. Espero que Liu Xiaobo ganhe logo a liberdade. Xiaobo cumpre desde 2009 pena de 11 anos de prisão por subversão depois de escrever um texto que pedia reformas democráticas na China.